em Caminito e olha o que, que está tocando, Pablo Vittar. Ouça. Pablo Vittar chegou na Argentina, gente. Gente, Caminito é uma graça. Caminito, essas ruínas coloridas, na verdade se pauta nisso, viu, gente? Só tem isso aqui, só essas ruas coloridinhas aqui. Está chovendo bastante hoje. Uma dica pra vocês, tá? Não é um bairro muito seguro, não é um bairro muito legal pra ficar fazendo vídeos e selfies, embora aqui tem bastante turistas, mas eu vou me arriscar um bocadinho. E aí tem uns vilarejos ali na frente que eu vou entrar pra vocês verem. É bem bacana, ó, muito parecido com esse daqui. São pequenos vilarejos bem, bem interessantes. É uma arquitetura diferenciada, bem legal. Fala, galerinha, primeiro stories do dia, já fomos lá na Puente de la Mujer, agora estamos em El Caminito, este cenário das ruas coloridinhas. Bom, gente, é isso, essas fotos que vocês veem em Buenos Aires, né, em El Caminito, tudo muito colorido, esse aqui, ó, é só essa rua, tá vendo? Aí lá atrás fica o estádio da Bombonera, nós vamos lá daqui a pouco, da La Boca, né? Eu de futebol sou uma negação. Vamos caminhar, aqui tem uns restaurantes muito buenos. Gente, o Duduzinho, ele é um vereador, né? Ele faz amizade com todo mundo. E todo lugar que a gente vai, eu falo pra ele, não seja simpático, é não, graças, e sai andando. E ali, eu vou mostrar pra vocês uma mulher que da outra vez que nós viemos, eu virei pra ele e falei assim, Duduzinho, se alguém abordar você, você não dá atenção. Foi o tempo de eu falar, quando eu olho pro lado, ele tava agarrado com a mulher querendo tirar foto, aí teve que dar, quanto que deu? Não lembro, foram uns mais de 10 pesos, 10, 20, 30 pesos, não sei. A mulher achou ruim ainda que a gente deu essa grana. E a mesma mulher está aqui, eu vou mostrar ela pra vocês. 70 pesos que ela cobra. É, tipo, daí pra cima, mas 70. Quer ganhar dinheiro fácil. 70, 100 pesos. Eu vou mostrar pra vocês a mulher, é a mesma mulher, ela tá aqui. Mas sem ela perceber, senão ela vai me cobrar por isso. Essa daqui, gente, olha, a mesma mulher. Não a que tá bebendo, aquela ali, ó. Essa daqui, ó. A mesma mulher. E aqui é bem turístico, é bem comercial, então você fica andando, as pessoas ficam barrando você, ainda não barraram nós. O bom daqui é que aqui você come chouriço, come umas carnes boas e por um valor bem bom, um valor bem barato. Então se você quer almoçar, uma comida típica, é aqui, aqui é um bom lugar. Aquele vilarejozinho que eu comentei com vocês, olha, também dá pra fazer umas fotos bem bacanas. É uma galeria de arte. Remete uma coisa meio Maria Mercedes. Gente, é uma graça esse cenário aqui. Vale muito a pena vocês irem. Ah, é uma falda. Outra vilazinha, a vaca, que eles comem muita carne, os anchoneros. Olha que gracinha, gente, de lugar. Muito fofinho. A vaquinha. Decidimos não entrar no museu, até que não está tão caro, 410 pesos, está dando em torno de 55 reais por pessoa, mas eu prefiro gastar isso na minha esparrilha, na comida, porque gastar essa graninha para ver estádio de futebol. Gente, agora é hora de tomar a cerveja mais maravilhosa do mundo, que é a Quilmes.
Gente, agora eu vou matar 3 milhões de lombrigas ao mesmo tempo. Ah, que parrilla mais deliciosa. Os dois velhos não estão acostumados a beber. Pede 2 quilos de 1 litro. Estão tudo meio alto.